o maior desafio no evento deste âmbito é manter-nos fiéis ao sabermos cuidar, porque às vezes podem nos surgir situações de urgência e de emergência em que temos que ser mais céleres na resposta, mas a parte humana nunca pode ser descurada. Os enfermeiros e as enfermeiras que estão a trabalhar no Festival F, no posto médico avançado, têm todos formação em suporte básico de vida, suporte avançado de vida adulto e pediátrico, para poder dar resposta a qualquer situação. Temos 3 enfermeiros, 2 médicos e 1 auxiliar de ação médica e dispomos de diversos equipamentos, desfibriladores, eletrocardiógrafos, aspiradores, monitores de sinais vitais, tudo o que é necessário para dar resposta a qualquer evento que possa acontecer. A mensagem principal é que se podem divertir na cidade de Faro com o apoio dos Lusíadas e que em qualquer situação que possa ocorrer, nós estamos presentes para os ajudar. A importância do Festival F para os Lusíadas pode ser resumida em 2 ou 3 pontos. São 2 projetos que já têm uma implementação regional há cerca de uma década e que estão muito direcionados para prestar serviço, digamos, à comunidade local. Neste tipo de festival, as preocupações da equipa médica muitas vezes prendem-se com o volume, digamos, de pessoas que estão no recinto e o possível pico de atividade. Uma vez que cerca de 90% dos episódios são ligeiros, só temos de estar preparados para aqueles 5 ou 10% de casos mais graves.